Vamos começar ali. Nós vamos falar sobre propriedades da multiplicação. Nós já vimos isso no bimestre passado, né? Nós vamos relembrar aqui agora. Nós temos uma atividade, né? Número 5. E nós temos ali a letra A, B, C e D. E nós precisamos preencher essas atividades ali, né? Com as palavrinhas que faltam. Então, vamos lá. Número 5. Observe estas operações e complete as frases com as palavras, resultados, termos, produto ou fator. Antes de nós começarmos, olha, deixa eu falar uma coisa. Quando vocês não estiverem entendendo a explicação, ou se porventura falhar o áudio da prof, se vocês tiverem qualquer dificuldade, podem colocar ali no chat, prof, não entendi, prof, tá falhando, tá bom? Porque se vocês não falam nada, se vocês ficam aí em silêncio, não diz nada, a prof entende que vocês estão entendendo tudo e que estão fazendo tudo, tá bom? Então, qualquer dúvida, passem uma mensagenzinha ali no chat, que a prof tá com o chat aberto e a prof tá vendo aqui, tá bom? Só não liga o seu microfone e fala quando a prof estiver explicando, que às vezes atrapalha a explicação. Por isso que a prof pede para mandar ali no chat. Tá bom? Então vamos lá. Então nós temos ali propriedades comutativa, associativa, elemento neutro e distributiva. Então nós vamos relembrar o que é cada uma dessas. Ali na letra A. Nós temos ali, ó, um cálculo. 3 vezes 2 é igual a 6. Acompanhem aí na apostila de vocês, tá? Página 22. O número 3, que é o primeiro número que está em cima, ele chama-se multiplicando, né? E o número que está embaixo, multiplicador. O resultado chamamos de produto. Essa é uma propriedade comutativa. Por quê? Porque a ordem dos fatores não altera o produto. Ou seja, tanto faz como o 2 ou 3 está em cima ou embaixo, o resultado vai ser o mesmo. Então, chamamos de propriedade comutativa. Então, a lacuna que precisa ser preenchida ali, ó, é com as palavrinhas fatores e produto. Então, coloquem lá que nós vamos responder essa juntinhas, tá? Então, a ordem dos fatores. Então, a primeira lacuna lá, o que que vocês vão colocar na letra A? É, fatores não altera o produto, tá? Letra A vai ficar assim. A ordem dos números não vai alterar o resultado, tanto faz como 2 ou 3 está em cima ou embaixo. Então, a ordem dos fatores não altera o produto. Conseguiram visualizar onde que é para escrever isso? Ok, muito bom. Isso aí, galera. Vamos lá na letra B agora. Nós temos propriedade associativa, né? Nós temos ali um cálculo. 13 vezes 2, entre parênteses, né? Está em azul. Fora dos parênteses, nós temos 4 vezes 2 é igual a 104. O que que ele fez ali, ó? Ele associou primeiro, multiplicou primeiro 13 vezes o 2, que foi igual a 26. Então ele resolveu primeiro esses dois, repetiu ali embaixo o número 4 e depois multiplicou o resultado por 4. 26 vezes 4 que é igual a 104. Então, essa é a propriedade associativa. Ele associa primeiro alguns números, né? Resolve primeiro alguns números para poder chegar ao resultado. Então, ó, associando-se dois ou mais fatores, o produto não se altera. Então, pode associar dois ou mais fatores que o resultado não vai alterar. Então, as palavrinhas que cabem ali é fatores e produto também, tá? Então, na letra B, coloquem lá. Fatores, produto. Associando-se dois ou mais fatores, o produto não se altera. Muito bem.
Letra B, essa. Agora nós vamos para a letra C. Um tempinho para vocês escreverem. Muito bem. Agora a letra C. Elemento neutro. O que é isso, né? Elemento neutro. O número 1 é um elemento neutro da multiplicação, pois quando ele for um dos fatores, o produto será sempre o outro fator. Então, ó, quando o número 1 estiver na multiplicação, todo número multiplicado por ele vai ser igual a ele mesmo, né? Por exemplo, ali, 12 vezes 1 é igual a 12. Se eu pegar o 5, 5 vezes 1 é igual a 5, né? Então, ele é um elemento neutro. Então, como que vai ficar ali a letra C? O número 1 é o elemento neutro da multiplicação, pois quando ele for um dos fatores, então a palavrinha que cabe ali é fatores, o produto sempre o outro fator. Então, é assim que vai ficar a letra C. Respondam lá a letra C. Dá um tempinho para vocês. Ok, muito bem. Agora vamos na letra D. Propriedade distributiva. Para multiplicar um número por uma soma ou uma diferença, pode-se multiplicar esse número pelos termos da adição ou da subtração e somar ou subtrair os obtidos. Então, nós temos ali, ó, nós temos o número 10 mais 3, que está entre parênteses, né, lá na letra D. Nós temos o 2, que está do lado de fora. O que acontece ali? O 2 é multiplicado pelos números que estão dentro do parênteses, né? Então, 2 vezes 10 e 2, que é onde eles chegam ao resultado. E assim vai fazendo um cálculo distribuindo, né? Prestem atenção aí na letra D, como que é feito este cálculo. E chega ao mesmo resultado. Então, as palavrinhas que cabem ali, ó, prestem atenção. Para multiplicar um número por uma soma ou uma diferença, pode-se multiplicar esse número pelos termos. Então, a primeira palavrinha ali é termos, da adição ou da subtração, e somar ou subtrair os resultados, tá? Obtido. Então, a letra D é termos e resultados. Finalizem aí para a gente ir para a próxima página. Muito bem, na página seguinte, página 23, tá? Página 23, número 6. Escreva o nome da propriedade aplicada e anote o resultado de cada multiplicação. Agora vocês precisam analisar a letra A, B, C e D. O que elas são? Que tipo de propriedade são? Propriedade do elemento neutro, propriedade comutativa, distributiva, associativa. Vocês só precisam dizer isso, tá? O resultado e colocar nesse quadrinho pequeno que tem aí ao lado. Então, eu vou dar um minutinho para vocês pensarem e escreverem aí rápido, bem facinho essa, tá bom? Eu já volto perguntando para...
para vocês como que ficou a resposta, ok? Vai lá, façam eles. Vou explicar de novo. Número 6. Vocês precisam, só precisam dizer que tipo de propriedade elas são. Por exemplo, a letra A, uma propriedade do elemento neutro, comutativa, distributiva ou associativa? Quem sabe dizer para a prof, na letra A? Que tipo de propriedade que é? Elemento neutro, pronto. Justamente. Então, o que vocês vão fazer? Vão colocar ali na letra A. Propriedade do elemento neutro. Aí, o resultado ali é 10, né? Já está lá na própria multiplicação. 10 vezes 1 é igual a 10. Você só vai pegar o 10, que é o resultado, e colocar nesse outro quadrinho que está ao lado. Entendeu então, agora? Nós vamos ver todos os resultados. Isso, aham. Entendeu agora, Carol, Isabel? É só para dizer que tipo de propriedade que é. Vai lá. João Guilherme. E agora, na página 23. Página 23, artigo número 6, letra A. Tá. Muito bem, então a letra A, já dissemos que é uma propriedade de elemento neutro. Neutro. Ok. Bom, e o resultado ali é 10. Ok. Alguém sabe a letra B? Comutativa. Propriedade comutativa, muito bem. Kimberly também respondeu. E o resultado? Trinta. O resultado é 30, muito bom. Propriedade comutativa. Letra C, quem sabe? Distributiva, mas eu tô vendo bom, o resultado. Vai lá. Propriedade distributiva na letra C, falta o resultado, né? Quem sabe o resultado da C? Vamos lá. Fiz 7. Não. Tem que resolver primeiro as questões que estão entre parênteses, tá? As que estão entre parênteses. Alguém mais? Arrisca? Segue o exemplo da página anterior. Quinze, show de bola, isso mesmo. Então, o resultado é 15. Parabéns. E a letra D, uma propriedade? Associativa. Associativa, porque não tem mais nenhum. Associativa, muito bem. Agora eu quero o resultado.
Gabriel já respondeu ali 100, muito bem. Propriedade associativa com resultado 100. Parabéns, galera, isso aí. Muito bem, vamos dar continuidade. Seguindo, doenças podem ser causadas por vírus, bactérias, vermes, protozoários, mau funcionamento de órgãos ou defeitos genéticos. É muito importante, entre outras coisas, prestarmos atenção na nossa higiene e tomarmos medidas de prevenção contra doenças. Lavar bem os dentes, lavar as mãos antes das refeições, não levar as mãos sujas à boca e aos olhos, são atitudes fundamentais para hábitos saudáveis. Então, ó, dicas importantes, hein? Reúna-se com um colega e responda as questões a seguir. Vamos lá, então. Número 7. A tuberculose é causada por uma bactéria Bacillus de Koch. Ela já foi uma doença muito comum, mas hoje em dia há regiões em que sua proporção é de 31 casos para cada 100 mil habitantes. De acordo com essa proporção, qual seria a média de casos de tuberculose em uma cidade com 600 mil? E agora? Como que eu vou fazer para descobrir isso? Alguém sabe? Seis Tipo de. vezes 6 vezes 3. 31 vezes 31. Peraí, 31 vezes 6. 31 vezes 6? Será que é isso? Isso mesmo, 31 vezes 6. Então, realizem esse cálculo aí, ó. Bem do ladinho da número 7, tem um quadro em branco. Vocês podem usar esse espaço para fazer o rascunho, tá? Façam lá a continha então. 31 vezes 6. Quero ver o resultado, quero ver quem vai encontrar. Vai lá. Quem terminar já pode falar. Gabriel, desliga o microfone. 186. 186. Será que é isso? Vamos ver se alguém mais chega a um resultado. As gêmeas, 186. Gabriel também. A Isadora pedindo a C e a D. Dá seis, Isadora? Tá no bate-papo mais em cima. A prof mandou todas lá no bate-papo. João Guilherme, 186. Kimberly, ok, vocês venceram. Isso mesmo, 186. Eu quero o cálculo feito aí, hein? Parabéns para quem descobriu este resultado. 186, o resultado da número 7. Thais, eu deixo só por aqui. C e a D que você quer, né? Vou mandar ali de novo o resultado da C para a Isadora e a D. Muito bem. Seguindo, nós vamos ali, número 8 agora. Acompanhem na apostila de vocês. A barriga d'água é uma doença transmitida por um caramujo de água doce. É causada por um verme que se aloja no fígado, na vesícula, na bexiga ou no intestino e pode gerar diversos problemas. A prefeitura de certa cidade fez uma pesquisa na região e detectou que cada cidadão há uma média de 47 caramujos. Sabendo que a população atual dessa cidade é de 958.545 habitantes. Quantos caramujos há em média na região? E agora? O que que eu tenho que fazer aí nesse Prof, cálculo? eu posso que nós vamos precisar fazer? Prof, eu quero. O que que eu vou fazer ali agora? Quem sabe me dizer? Aquele Prof, número eu de posso que nós vamos ordenal fazer. e multiplicar por 47. 958.545 vezes 47. Ok, então podem fazer esse cálculo aí. Quero ver quem vai chegar ao resultado, hein? Prof, já mandei o resultado no chat. No Ok, vamos chatzinho, ver se tá certo, tá? né?
Vamos lá, galera. Então, a número 8, você vai pegar 958.545 vezes 7. Vamos lá. Não quero ninguém usando dispositivo como calculadora, celular, tá? Eu quero que façam a lápis, aí na apostila mesmo de vocês. Eu quero ver o cálculo. Prof, eu fiz a lápis, deixei o resultado bem aí que eu realmente vi. Tudo bem, vamos lá. Quero ver outros resultados. Vai lá, vamos ver. Prof, mas é esse resultado mesmo que eu enviei? Não sei, vamos esperar os outros colegas também. Depois a prof fala. Sim, usar rascunho pode. Professor, conta aí, eu já tinha feito, tá? Tá bom, Gabriel, vamos esperar os outros colegas. Isadora, vou mandar o cálculo de novo, ó. 958.545 vezes 47, número 8. Alguém mais? Chegou a um resultado? Quem encontrar o resultado já pode mandar ali no chat. Matheus encontrou um resultado. Matheus diz que é 10.051.615. Será que é esse resultado, Matheus? Vamos ver, mais colegas. Vamos lá. Será, Matheus? Vamos ver se mais algum colega chega ao resultado e a gente já confirma se é ou não.
João Guilherme já apareceu com outro resultado. Vitor. Minha mãe me ajudou. A mãe ajudou? Que bom, Vitor. Muito bem. Kimberly Dornelas. João Guilherme já mandou. Cadê a Kimberly, a Dornelas, a Júlia, Isabel, Carol, Carla? Vamos lá. Ok, podem usar rascunho. Aí na apostila de vocês tem um quadrinho. Vocês também podem usar como rascunho, tá? Um quadrinho branco na própria apostila. Vamos lá, mais 2 minutinhos. Dornelas achou um resultado também, 45 milhões, 51.615. O mesmo resultado do Gabriel, do Vitor. Isabel, já mandaram ali também, Kimberly. Então vamos lá. Qual será o resultado correto, hein, prof? Muito bem, galera. Então, ó. Meu, profe, meu. Resultado: 45 milhões, 51.615. Parabéns para quem conseguiu encontrar esse resultado, galera. Muito bom. Corrida número 8, tá? Corrijam a número 8 e vamos para a página 24 agora. Nós vamos falar sobre divisão. Todo mundo na página 24. Quem já estiver lá, dá um ok. Matheus, errei nos milhões. Isso mesmo, Matheus. Errou só nos milhões. Ok, página 24, então. Vamos falar sobre divisão. O que que é divisão, né? Diferentes formas de dividir. Põem lá na apostila de vocês. Nós temos ali o número 1. Diz assim, ó. Eliane trabalha em um laboratório de medicamentos feitos por encomenda. Todos os dias, ela recebe receitas com as indicações das quantidades de cada medicamento que deve ser colocado em cada pílula. A última receita que recebeu veio com os dados incompletos. Observe. Então, nós temos lá, ó. Nós temos ali a receita, né, de Eliane. Nós temos ali a substância, que são as vitaminas, as cápsulas por miligrama, que precisam ser preenchidas, né? Nós temos o miligrama total e nós temos os números de cápsulas. O que que nós temos que fazer? Nós precisamos encontrar, galera, as cápsulas por miligrama, tá? Como que nós vamos fazer isso? Nós precisamos realizar uma divisão. Eu vou pegar ali, ó, vitamina B6. Vou pegar o miligrama total, que é 4.500, e vou dividir pelo número, que é igual a 30.
E assim eu vou ganhar o miligrama por cápsula, tá bom? Então é isso que vocês vão fazer. Primeiro passo ali, ó, 4.500 dividido por 30, ok? Façam essa primeira divisão. Quem encontrar o resultado já pode falar para a prof aqui. Enquanto isso, a prof vai tentar compartilhar aqui com vocês. Gabriel já mandou o resultado ali, né, Gabriel? Será que é isso mesmo? Vamos ver o que os outros colegas vão encontrar. Agora já achei o Matheus. Quem mais? 4.500 dividido por 30. Kimberly, 136. Júlia. Gente, a professora falou que a internet caiu dela. Já já ela volta. Ei, mas a professora não vai voltar, mas é na aula de português ou já vai voltar ainda nessa aula?
Eu não vou perguntar o que caiu de burro. Aqui. Oi, galera, a prof voltou. Estão escutando a prof? Yes? Sim. Ok, muito bem. Então, voltando, né? É, o resultado ali, então, qual que é o resultado da vitamina B6? 150. 150, perfeito. Fizeram da vitamina C? Sim, 300. Sim, prof. É 300. 300. Ok. Da vitamina B? 100. 100. E da vitamina zinco? 75. 75. Show de bola. Então, ó, a prof vai mandar ali no chat para quem não conseguiu acompanhar, tá? Vou mandar na sequência. Muito bem, parabéns, galera. É isso aí. Vou levar a já desativei a câmera para não cair de novo. Continuando então, ó. Ali nós temos um quadrinho branco, né? Reúna-se com o colega e ajude Eliana a completar a tabela. Use o quadro a seguir para registrar seus cálculos. Então, esse quadro era para vocês registrarem os cálculos, né? Acredito que vocês tenham usado, certo? Agora. Agora vamos para a página seguinte, página 25. Página 25. Gabriel, ativa o seu microfone. É, prof. Gabriel, faz a leitura ali para a prof. Os mosquitos Andes. Prof, como que A é esse negocinho? Aedes Hã? aegypti. E Andes alpobictus. Ambos alpobictus. Esse não tem. São os responsáveis pela transmissão de algumas doenças mais recorridas da atualidade. Além da dengue, esses mosquitos também podem transmitir o vírus da Zika, da febre amarela e da chikungunya. Chikungunya. No último verão, mosquitos. Na último verão, muitos hospitais de uma cidade ficaram lotados devido ao número de casos dessas doenças. 384 pessoas estavam sem atendimento. Então, foram divididas em 24 pessoas e encaminhadas para unidades de saúde na cidade vizinha.
quantas unidades foram necessárias para acolher todas as pessoas? Muito bem, obrigada, Gabriela. Então, ali, ó, nós precisamos fazer uma continha de divisão, 384 dividido por 24. Mas nós temos ali outros exemplos, né? Outras formas de realizarmos essa divisão, assim como na multiplicação. Nós vimos que na multiplicação existem várias formas de multiplicarmos um número, né? De chegarmos a um resultado. A divisão, a mesma coisa. Então, ali, ó, a primeira menininha, acompanhem na apostila de vocês. Ela diz assim, dividir é como subtrair várias vezes. Então, eu posso encontrar o resultado assim. O que que ela fez? Ela pegou 384 e subtraiu por 24 várias vezes. Olha ali, ó. 384 menos 24 menos 24, né? 24 vezes ela fez isso. E chegou ao resultado de zero. Resultado, o resto, o resultado não, o resto, né? Zero. Muito bom. Então ali ela chegou a um resultado. Vamos ver quantas vezes ela subtraiu ali o 24. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. 12, 13, 14, 15, 16. Então, ela subtraiu o 24 16 vezes, né? Então, 384 menos 24, 16 vezes. Que chegou ao resultado de 384, dando o resto como zero. Então, ela chegou ali, ó, ao quociente, que é o resultado, né? Foram necessárias 16 unidades de saúde, porque foram 16 vezes que ela repetiu o número 24 na subtração. Tá? Então, ali é uma das formas de realizar uma divisão. Agora, ali, o menininho do meio. Eu aprendi de um jeito diferente. Olha só. É o modo tradicional que nós fazemos, né? 384 dividido por 24. O que que ele fez? Ele pega os dois primeiros números, 38, né? E divide por 24, que é igual a 1. E multiplica 24 vezes 1 é igual a 24. Aí ali ele faz uma continha de subtração, que dá 144. Aliás, dá 14, né? E aí ele pega o 4 e abaixa, que aí torna o número 144. E aí ele vai pegar esse número 144 e vai dividir por 24 novamente, né? E assim ele vai chegar também ao mesmo resultado, que é o 16. Então, assim, é outra forma de realizar uma divisão, mas que chega ao mesmo resultado. E a última menininha. A divisão por estimativa também pode ser feita assim. 384 dividido por 24. Também é da nossa forma tradicional, só que ela fez de forma direta, né? Sem distribuir os números, igual o rapazinho do meio. Ela já encontrou diretamente o resultado, diretamente o valor, que é igual a 16 também, né? Então, nós temos aí três exemplos. Agora vamos para a página 26. Página 26, número 2. Resolva estas divisões. Utilize a estratégia que achar mais fácil. Então, aqui você vai resolver essas divisões, mas você vai procurar a estratégia que você achar mais fácil. Pode ser a que você já conhece, pode usar um dos exemplos ali da página anterior, tá bom? Mas essa número 2 vai ser uma tarefinha para casa, tá? Senão nós vamos passar muito tempo fazendo essa daqui e nós não temos, tá bom? Então escrevam aí, número 2 para casa. Da página 26. Então, ó, atividade número 2. Da página 26. Para casa. Fazer depois, tá? Fazer depois essas divisões. A 27. A 27, a página 27, é um joguinho bem legal, que eu acho que alguns de vocês já conhecem esse joguinho. Eu vou deixar para vocês também fazerem em casa, porque vocês precisam fazer esse joguinho com alguém, tá? Ali tem as instruções, ó. Você sabe fazer matemática?
Aí ele vai te dar as instruções do que você precisa fazer, né? Então, ó, peça a um colega, no caso, você vai pedir para quem estiver aí na sua casa com você, quem você quiser fazer a brincadeira, que pense em um número natural, mas sem lhe dizer qual. Ou seja, a pessoa só pode pensar no número, tá? Você vai descobrir esse número apenas fazendo cálculos. Quer saber como? Então, ali ele vai dizer para você como que você tem que fazer. Ó. Peça para o seu colega multiplicar o número escolhido por 2 e depois por 5. Pergunte o resultado final dessas duas operações. Assim vai indo. Então, ele vai te dar como fazer isso, como realizar esse joguinho, tá bom? Então, você, alguém, a sua mãe ou seu pai, chama para brincar com você. Depois que você realizar isso, depois que você realizar essa brincadeira, você tem que responder a letra A, B e C, uma resposta atual, com referência a esse joguinho. É verdade, é matemática, né? Legal. Então, a número 1, a página 26 e 27 para casa, tá? Anotem aí. 26 e 27 para casa. Depois eu quero a experiência desse joguinho, tá? Agora vamos na página 28, propriedades da divisão. Todo mundo lá na página 28, propriedades da divisão. Número 3, nós temos aí uma tabelinha que precisa ser preenchida também, né? Umas lacunas. Prestem atenção que nós vamos fazer juntos. Observe as operações a seguir e complete as frases com as palavras quociente, resultados, termos, dividendo, divisor ou resto, para descobrir quais são as propriedades da divisão. Muito bem, então nós temos ali, ó, o dividendo, que é o número que fica ali do ladinho de fora, o divisor, que é o número que fica ali dentro da barrinha, né, o número 2, o resto, que é o resultado das subtrações, o número 0, e o quociente, que é o resultado da divisão. Sempre que a prof pedir o resultado, vai ser o quociente, ok? Então, que ali está representado pelo número 10. Muito bem, vamos lá então, na letra A. Prestem atenção nas palavrinhas, ó. O dividendo é dividido pelo divisor. O resultado da divisão é o quociente. E o que sobra é o resto. Muito bem. Prestem atenção nas palavrinhas que vão ali, ó. O dividendo, então a palavrinha primeira, dividendo, dividendo. A segunda, divisor. A terceira, quociente. E a última é resto. Vai lá, preenche a letra A. Em terminar, dá um ok para a prof prosseguir. Kimberly, Matheus, Júlia, Gabriel. O Vitor. Isadora, João. Muito bem. Então, vamos ali na letra B. Na letra B, nós temos ali o exemplo da adição e da subtração. Na adição, como que eu resolvo uma divisão com adição? Então, ali nós temos, ó, 8 mais 6 dividido por 2, que é igual a 7. Como assim é igual a 7, né? Então, 8 mais 6 é igual a 14. 14 está bem embaixo ali em laranja. Prestem atenção na apostila de vocês. Então, 8 mais 6 é igual a 14.
dividido por 2. 14 dividido por 2 é igual a 7. Muito bem, então é assim que ele realizou esse cálculo. Agora vamos ali na subtração. 8 menos 6 dividido por 2 é igual a 1. Então eu tenho 8 e tiro 6, fica igual a 2. Está bem baixo aí, ó, em laranja. E 2 dividido por 2 é igual a 1. Então essas são as formas que nós podemos realizar a divisão. Agora essa é a propriedade distributiva, tá? Então, vamos preencher ali a propriedade distributiva, que é esse quadrinho em azul que está aí na apostila de vocês. Propriedade distributiva à direita. Então, ó, para dividir uma soma ou uma diferença por um número, pode-se dividir os termos, tá? Os termos. Então, a palavrinha que se encaixa ali. Termos da adição ou da subtração por esse número e depois somar ou subtrair os resultados. Muito bem, então preencham lá, resultados obtidos, na letra B, nesse quadrinho azul, tá? As palavrinhas que se encaixam é termos e resultados. Quando terminar, vamos para a página seguinte. Ok. Página 29. Número 4. Reúna-se com um colega para responder as questões a seguir. Na multiplicação, existem as propriedades comutativa, associativa e elemento neutro. Nós acabamos de falar sobre elas. Associe cada item a seguir a uma dessas propriedades e use o exemplo do próprio item para justificar porque ela é válida na divisão. Então, na A, nós temos ali, né? Um cálculo, e você precisa dizer se é uma propriedade associativa, comutativa ou elemento neutro, tá? Então, vocês vão fazer o que nós acabamos de fazer na atividade anterior da multiplicação, né? Vocês vão dizer, então, que propriedade ela pertence. Avaliem aí o cálculo e façam A, B e C. Vou dar 2 minutinhos para vocês. Oi, Dornelas. Ô, prof, só para pegar ali o nomezinho comutativo, associativo e neutro e colocar no espacinho. Isso, só. Aí você vai dizer o porquê também. Por que que você acha que é uma propriedade comutativa, por exemplo? Entendeu? Vamos fazer a letra A. A letra A, que tipo de propriedade que é? Quem sabe? Alguém sabe? Elemento neutro? Eu acho que é associativo. Elemento neutro é quando tem o número 1, né? Como é uma propriedade associativa, tá? Por que que é uma propriedade associativa? Por que que você acha, Dornelas? Porque ali está entre parênteses para achar o resultado para poder dividir com o 5, onde vai dar o resultado final. Muito bom, isso mesmo, porque elas associam para chegar ao resultado, né? Isso aí, é isso que vocês vão responder nessas, na A, na B e na C, tá? Vão dizer que tipo de propriedade é e por quê. Então, ó, a prof mandou ali a letra A da número 4. Façam a B e a C, tá?
prof. Oi. Em associativa, tem o C cedilha ou é C normal? É o C normal. Tá bom, obrigada. O prof mandou ali no chat. Oi? A B é propriedade do elemento neutro. Elemento neutro por quê? Porque tem número 1. Porque tem o número 1. Muito bom. Então, letra B, elemento neutro. Pois o número 1 é um elemento neutro. Muito bom, Matheus. Passam aí. Por que que é comutativa, C? A C é comutativa, só que é confirmado. Mas é confirmado. A letra C é uma propriedade comutativa, pois a ordem dos fatores não altera o produto, né? Não altera o resultado. Muito bom. Então, corrijam lá. Letra A, B e C. Agora nós vamos, galera, para número 5. Vamos lá, número 5. Samuel trabalha como cuidador em uma casa gratuita de repouso para idosos. Todos os meses, a casa recebe doações de dinheiro, alimentos, alimentos e roupas. Em um determinado ano, a casa recebeu o equivalente a R$ 542.700, sabendo que não teve 52 semanas. Quanto dinheiro a casa recebeu em média por semana? Essa é uma continha que fiz ou multiplicação? Quem sabe? Divisão, prof. Divisão, estamos falando de divisão, né? Então vamos pegar ali, ó, 542.700 dividido por 436. Quero ver, hein? Façam aí essa continha, quero ver quem vai chegar ao resultado. Vai lá, vou dar um tempinho para vocês. Você mandou o cálculo ali. 542.700 dividido por 52. Quem terminar, pode mandar ali no chat, por favor. A prof. vai cair e eu já volto, tá? Não deu.
Bom, já temos um resultado ali das gêmeas, né? Será que é esse? Vamos lá, quem mais encontrou um resultado? Lembrando que é uma divisão. Gabriel achou outro número ali. Muito bem, galera. Gabriel achou um número gigantesco. Gabriel, Gabriel, você está usando rascunho ou você está usando calculadora? Muito bem, galera. Então, ó, número 5. O João Guilherme achou um resultado ali legal também. Parabéns. Número 5, então, 10.436. Ah, esse é o resultado da número 5. Parabéns para quem tentou, para quem fez a continha, armou, chegou a um resultado. É isso aí. É assim que a gente consegue resolver, tá bom? Mas corrijam lá, número 5, tá? Resultado da divisão, 10.436. Oi, Gabriel, o áudio tá bem ruim, o prof não tá conseguindo. Manda lá no chat. Ô, prof. A Harissa disse que faltou na aula online hoje porque ela não conseguiu ir, porque ela estava na estrada. Tudo bem, depois ela assiste a aula. É, Matheus perguntou ali, mas qual mete na chave, né? Qual número vai na chave? O número que vai na chave é o 52, tá? O número que vai fora é 542.700. O que vai na chave é o 52. A prof tinha mandado ali o cálculo, né? Prof, e a aula de português? É o quê, Gabriel? Ei, prof. Prof? Prof? Oi? Sim, pode falar. E a aula de português? Hoje nós vamos trabalhar matemática, tá? Porque não tivemos aula na segunda. E daí a prof mandou ontem à noite
a de segunda-feira. Então, a prof vai dar um tempinho para vocês responderem primeiro a de segunda-feira, tá bom? Então, a aula vai acabar aqui? Não, vamos com as quatro. A aula de vocês, galera, é das 2 às 4. Tá. Matheus ficou confuso, é, Matheus? Agora já entendeu, né? Muito bem. Na número 6 agora, página 30. Todo mundo na página 30. Profe! Oi! É a Ruth, tudo bom? Tudo bem. Ó, seguinte, as gêmeas não conseguiram fazer o número 5, mas depois elas vão fazer, porque o meu telefone tocou 2, 3 vezes e eu tive que atender. Tá? Ah, entendi. Tudo daí bem, tá bom, prof? Então elas vão pular lá pro número 6 sem fazer o número 5. Daí depois eu explico para elas como que elas vão fazer o número 5, tá? Combinado, então, sem problema. Então tá bom, tá. Número 6 agora, galera. Vamos lá. O sarampo é uma doença muito contagiosa, provocada por um vírus e transmitida por meio da saliva. Alguns sintomas dessa doença são febre, mal-estar, tosse e manchas vermelhas na pele. Tiana foi ao médico e descobriu. O remédio receitado para a febre tem 3.000 miligramas e deve ser tomado até o fim em 5 dias, 3 vezes ao dia. Quantos miligramas Tiana deve tomar por dose? E agora? Como que eu vou fazer esse cálculo? Alguém sabe dizer para a prof? Três mil vezes 5 vezes 3? Vezes 5 vezes 3? Será? Nós estamos falando de multiplicação, de divisão. Como que vai ficar? Quem sabe? Quem mais palpita? Prova, a Kimberly mandou um resultado lá no chat. A Kimberly disse 300 vezes 3. 300 não, é 3.000, tá? Não é isso ainda não. Vamos ver, quem mais? Prof, 3.000 dividido por 3? 3.000 dividido por 3. Será que é isso? Também não. Professor, eu acho que tem que fazer 2 contas de multiplicação. Primeiro tem que fazer 5 vezes 3, depois o resultado vezes 3.000? Tá, vamos ver se vai dar certo. 5 vezes 3 é igual a 15. Então, você acha que eu tenho que pegar 3.000... e dividir por 15? Show de bola, João. Isso mesmo. É isso aí, galera. Então, o que vai ser feito? Primeiro, eu tenho que fazer uma continha de multiplicação. Vamos lá. 5 vezes 3. 5 vezes 3 é quanto? 15, professora. Show de bola, 15, isso aí. Muito bem, acompanhe aí. 5 vezes 3 igual a 15. Agora eu preciso pegar o 3.000 e dividir por 15, ok? Então pega lá o 3.000 dividido por 15. E só assim que eu vou encontrar o meu resultado agora. Vai lá, façam aí o número 6. 3.000 dividido por 15. Quero ver quem vai encontrar. Essa é bem facinho. Cento e cinquenta? Não é 150. Quase. Continua lá. Alguma coisa aí no seu cálculo deu errado.
Gabriel disse que é 200. Será que é 200? Vamos ver mais resultados. Kimberly disse que é 45. Será que é 45? Quem mais? João disse que é 100. Galera, 3.000 dividido por 15. Dividido, Matheus. Não é ação, é divisão. Vamos lá, galera. Essa é bem facinho. Ali as gêmeas já mandaram também. Eu vou pegar o 3.000 dividir por 15. Eu vou pegar os dois primeiros números. Eu ali, ó, 30. Vou pegar o 3 e o 0. 30 dividido por 15 é quanto? 1. 30 dividido por 2 é quanto? Aliás, por 15, né? Isso aí, Matheus, é igual a 2. Então, já vou colocar o 2 lá no quociente. 2 vezes 15 é igual a 30. E assim eu vou chegar ao meu resultado, que vai ser igual a 200. Parabéns para quem encontrou o resultado de 200. Então, 200 miligramas. Muito bem. Então, número 6, 200 miligramas por dosagem. Bem facinho essa, hein? Número 7. Em grandes centros são comuns doenças respiratórias, como bronquite, asma e pneumonia. Isso ocorre devido à péssima qualidade do ar nesses locais. Na tentativa de reverter esse cenário, a prefeita de uma cidade verba para o plantio de 169.344 mudas de árvores em todo o município. Sabendo que 84 regiões da cidade foram escolhidas para o plantio das mudas, e que em cada região foi plantada a mesma quantidade de mudas, quantas mudas foram plantadas em cada uma das regiões? E agora, que número que eu vou dividir aqui? Quem sabe? Eu sei, 169.344 dividido por 84? Por 84, justamente, muito bem. Façam aí agora essa divisão. 169.344 dividido por 84. Quero ver. Usem esse quadro em branco que tem aí na apostila de vocês, esse espaço, né, para registrarem os cálculos, tá? Quando a prof for corrigir a apostila, eu quero ver os cálculos de vocês. Vamos lá, quero ver quem vai encontrar o número 7. Prof. Oi. Para quem ainda não entregou aquelas apostilas para corrigir, são essas novas ou são as velhas? Tem que trazer as velhas e quando nós terminarmos essas novas, tem que trazer também. Ah, tá. Obrigada. Ô, prof. Oi. Eu posso usar esse espaço em branco para fazer o rascunho nele? Sim, isso mesmo. Ele está aí justamente para isso.
Vai lá, quero ver o resultado. João já. Dornelas. Oi, galera. Às vezes a prof desativa aqui o microfone para não atrapalhar isso, porque às vezes está tendo algum barulhinho externo aqui, então a prof desativa para não ir barulho para vocês, tá bom? Mas a prof está aqui, sim. Quando a prof tiver que sair, a prof vai falar para vocês, tá bom? Não se preocupe. Gabriel já deu um resultado. Quem mais? Vitor também já deu um resultado. Matheus. Quem mais, galera? Vamos lá. Mais um minutinho. Então vamos lá, galera, ó, número 7. Parabéns para quem achou o resultado 2016. Então, ó, foram plantadas 2016 mudas por região, por cada região, tá? Então corrijam lá número 7. Podem deixar os cálculos de vocês aí, mesmo que estejam errados. Ah, vou deixar o cálculo aí, tá? Não precisa pagar. Então, foram plantadas 2016 mudas por cada região. Muito bem. Parabéns para quem encontrou esse resultado. Divisão, Matheus. Estamos falando de divisão, Matheus. Número 7, você tinha que pegar 169.344 dividido por 84, tá? Divisão.
Muito bem, dá um ok, se a prof já pode prosseguir para a próxima página. Quem mais? Isabel, Carol, podemos ir para a próxima página. Pedro. Pedro está por aí? O Pedro não falou nada com a prof hoje. Oi? Ah, o Pedro tá aí, né? Então tá, vamos lá então para a página 31, tá? Vamos falar sobre verificação da multiplicação e da divisão. Vamos lá. Prestem atenção, acompanhem aí na apostila de vocês. Observem as imagens, os quadrinhos, tudo que tem aí. Diz assim, ó, uma farmácia decidiu distribuir folhetos de propaganda para os prédios da região. Foi decidido que cada prédio receberia um total de 98 folhetos. Se há 8 prédios no total, o cálculo seguinte indica quantos folhetos precisam ser confeccionados, né? Então, nós temos ali 98 vezes 8. Agora, nós estamos falando de multiplicação, tá? Preste atenção no sinal. Então, 90 é o fator ou multiplicando, né? O 8 é o fator ou multiplicador e o 784 é o produto, ou seja, o resultado, né? Logo, são necessários 784 folhetos para distribuir a quantidade correta para todos os prédios. A multiplicação é a operação inversa da divisão, então podemos usá-la para conferir nosso resultado. Observe. Então, o que, que ele faz ali? Ó? Ele pega o resultado, observem no segundo quadrinho, tá? No quadrinho do meio. O resultado, 784, que está em azul. Aí ele vai transformar ali, ó, em uma divisão. Então, 784 dividido por 8. Tá? Que é o multiplicador. 784 dividido por 8 é igual a 98, né? Que vai ser o multiplicando. Então, para eu conferir o meu resultado, para o resultado da minha multiplicação, eu tenho que transformar essa continha depois em uma divisão, pegando o resultado e dividindo o multiplicador. Entenderam? Assim como nós fizemos na adição e na subtração nas aulas anteriores, tá? Agora aqui nós estamos falando de multiplicação e divisão, tá bom? Seguindo, em um desses prédios há 96 apartamentos. Para descobrir quantos folhetos cada apartamento deve receber e quantos sobrarão, podemos realizar o seguinte cálculo. Nós temos ali o dividendo, que é o 98, que está em azul. Divisor, que é o 96. Rapidão, Matheus. 96, que é o divisor. E o resto, que é o número 2, que está em verde. E o quociente número 1, que está em amarelo, né? Cada apartamento deve receber um folheto e sobrarão 2. Para conferir a resposta, basta a verificação. Na verificação da divisão, multiplica-se o quociente pelo divisor e soma-se o resultado com o resto, caso ele exista. O resultado deve coincidir com o valor do dividendo. Observe. Então, se eu estou fazendo uma divisão, para eu fazer a minha verificação, eu vou ter que fazer uma continha de multiplicação. E se eu estiver fazendo uma continha de multiplicação, eu tenho que fazer uma continha de divisão. Então, é sempre o inverso, tá? Se eu estou fazendo multiplicação,
eu vou fazer a verificação com uma continha de divisão, tá? Então, é sempre invertido, ok? Igual ele fez ali, ó, 98 dividido por 96. Ele quis a verificação do resultado. Aí, ele fez uma continha de multiplicação. Oi, Matheus. Tá bom. Agora vamos na página 32 fazer a atividade, para nós entendermos melhor, tá bom? Nós temos ali a número 1 e a número 2, página 32. Todo mundo lá na página 32 agora, tá? Número 1, nós temos ali A, B, C, D, até a letra H, com pontinhas de multiplicação e divisão, né? Nós temos ali a número 2 também. Vamos fazer ali a número 1, tá bom? Podem começar a fazer a letra A, B, C e D, que é da multiplicação. Conforme for encontrando o resultado da A, B, C ou D, vão mandando ali no chat para a prof. verificar. Podem fazendo da forma que vocês acharem melhor, podem pegar rascunho, tá? Um caderno, para ficar melhor para vocês fazerem a continha. Ok? Vou dar um tempinho para vocês. Vai lá, podem começar. Fazer a número 1 da página 32. Quem encontrar o resultado da letra A, já pode mandar ali no chat.
Muito bem, já temos muitos resultados ali da letra A. Gabriel disse que é 5.544. A Isabel e a Carol, 3.737. Matheus, o mesmo resultado que o Gabriel. Kimberly diz que é 1.413. Será? Tem um resultado certo aí. Mas qual será? Continuem fazendo, vamos lá. Matheus já está na B. Vamos lá, Matheus. Letra B, 3.737. Será que está certo? Gabriel também diz que é isso. Vamos lá, galera. Vão fazendo. Bom, não para, não. Vai fazendo A, B, C e vão mandando os resultados, que a prof vai conferindo. Depois a gente corrige. João diz que é o mesmo resultado que o Matheus e o Gabriel. Isabel e Carol diz que é 2.810. Prestem atenção no sinal, hein? Da letra A até a letra D é multiplicação. Kimberly diz que é 1.010. 1.010 qual, Kimberly? A B? Vamos lá. Quem já fez a B vai para a letra C. Façam o resultado de vocês, tá? Não corrijam nada ainda. Letra C. Gabriel diz que é 3.344, Matheus 2.750. João, Isabel e a Carol já estão na D. Isabel diz que a D é 9.361, João na C, 2.750, Kimberly diz que a C é 500. Vamos lá, a D agora, para a gente finalizar a multiplicação. A Júlia diz que é 12.156. Finalizem a D, para a gente fazer a correção da ação. A Júlia disse que a letra A é 12.156. Vamos lá, finalizem. João disse que a D é 4.023. Vitor, 5.544, qual, Vitor? Que é essa? A letra A. Letra A. Vamos lá, quem mais?
Letra D. Matheus diz que é a D, 951. A Júlia diz que é a B, 3.701. Vitor, 3.737. Qual que é essa, Vitor? Pedro diz que é 686. Vamos lá. Kimberly diz que a D é 2035. É, a divisão é só nas outras, só na letra E, F, G e H. Muito bem, vamos lá corrigir agora, tá? A prof vai mandar ali no bate-papo e vai falar aqui junto com vocês a letra A, B, C e D, tá? Vamos lá. A letra A, então, parabéns para quem encontrou o resultado, 5.544, muito bem. Quem encontrou esse resultado, parabéns. Quem não encontrou, corrija. A letra B, parabéns para quem encontrou o resultado, 3.737. Quem encontrou, parabéns. Quem não encontrou, corrija. Letra C, parabéns para quem encontrou o resultado 2.750. Certinho, parabéns. Quem não encontrou esse resultado, corrija. A letra D. Parabéns para quem encontrou o resultado 9.361. Corrijam aí, a letra A, B, C e D, né, que eram as multiplicações. Parabéns, galera, bastante de vocês acertaram. Quando terminarem de corrigir essas, dá um ok para a prof. Muito bem. Pedro já ok, as gêmeas também. Vitor, Kimberly, João e Matheus. Ok, agora nós vamos para a letra E, F, G e H. Presta atenção que agora essas daí são de divisão, hein? Vai lá, podem começar a fazer. Continha de divisão, da letra E à letra H. Quando terminar, vão mandando ali o resultado que a prof vai conferir. Letra E, hein? Vamos lá.
Lembrando que o resultado é aquele que fica embaixo da chave, tá? O quociente, embaixo da chave. Na divisão. Muito bem, já temos alguns resultados ali, hein? Na letra E, a Júlia disse que é 1111. A Carol e a Isabel, 107. O Vitor disse que é 180. Gabriel disse que é 180. E mais um montão de número ali, hein, Gabriel? A Isabel e Carol especificaram ali embaixo, né? 107, chave 21. Legal, legal essa especificação, né? Quociente e o resto. Vamos ver, quem mais? Quem já fez a letra E, vai para a letra F. Depois a gente corrige. Só mandem o resultado ali para a prof. Prof, mas minha conta deu estranho no número bem aí. Tudo bem, sem problema. Depois a gente corrige se está certo. Kimberly disse que é 35. João Guilherme, 180. Vamos lá. Quem já fez a E, vai para a F. Temos 10 minutinhos, hein, galera? Pedro, manda o um resultado para nós, Pedro.
Vamos lá, alguém já encontrou a letra F? Muito bem, já temos alguns resultados ali. Carol Isabel diz que a letra F é 4.509 e na chave 120. A Júlia já disse que é 9.734. João Guilherme, 227. Quem mais? Vamos lá. Vitor disse que é Gabriel já deu ali um resultado também. Vamos lá, quem já fez a letra F, parte para a letra G. Vamos lá, nós temos 7 minutinhos, galera. Kimberly disse que a F é 100. Letra G agora, vamos lá. João disse que a letra G é 100. A Carol Isabel disse que a letra G é 8 e na chave 28. E galera, vocês estão longe dos resultados, hein? Letra H, vamos lá. Carol Isabel diz que H é 100. Já fizeram H? Boa, letra G. Pronto, esse é o resultado. De qual, Gabriel? Pronto, esse que é o resultado? Mas de qual letra que você está falando? A, B, C, D... Da G. Da letra G? Você sim. 213.444. Não sei, vamos esperar os outros colegas. Daqui a pouco o prof confirma os resultados. Tá tão fácil aqui, você tá tão... Vou te dar uma funcada.
Vitor disse que é 213. João Guilherme disse que a H é 100. Divisão mais complicadinha, né? Mas nós vamos entendendo aos poucos. As gêmeas disseram que letra H é 67, chave na chave 614. Muito bem, galera, faltam apenas 3 minutinhos. Vamos conferir os resultados, tá bom? A divisão ela é mais complicadinha, mas nós vamos entendendo no decorrer delas, tá bom? Então, confiram aí os resultados. Vamos lá, letra E. Agora parem de mandar lá os resultados para não vir aqui com o tapete, tá? Oi, Gabriel. Mas esse daí que é o resultado da H? Já vou mandar, Gabriel, todos os resultados. Presta atenção. A letra E. Então, nós temos o quociente 180 e o resto 5. Parabéns para quem encontrou esse resultado. Quem não encontrou, corrija. A letra F. Ter o quociente 44 e o resto de 71. A letra G. Nós temos o quociente 213, parabéns para quem achou esse resultado. Resto 17. E H, quociente 37, e o resto 153. Mais complicadinho, né? Vai lá, confiram aí os resultados da E, F, G e H. E daí nós vamos parar por hoje nessa aula aqui, na número 1, tá bom? Na próxima aula nós damos continuidade na número 2. Confirem os resultados, quem terminar de conferir já pode sair, tá bom? Já deu o nosso horário. Obrigada pela presença de vocês hoje, beijos, tchau, até a próxima aula, tá bom? Tchau. Beijo. Tchau. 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 Até. Tchau. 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 E que é isso, gente? Tchau, Kimberly. Mandou ali no chat. Tchau, Matheus. Tchau, beijo. Tchau, Ju, beijo. Ficou só o Matheus. É. Eu tô escutando música fazer até agora.